O encontro da chapa Nova OAB reuniu advogados de todo o estado. Durante o evento, foram apresentadas propostas de mudanças para a Ordem dos Advogados do Brasil. É um projeto que tem como 5 pilares: o respeito ao advogado, a advocacia mulher, a inserção dela no mercado de trabalho, a valorização do advogado jovem e o grande sonho da advocacia, que é as prerrogativas. É com esse ideal, com esses ideais, com esses projetos, que nós nos unimos. Formada por 43% de mulheres em cargos de direção e mais de 70 novos nomes na eleição, a chapa Nova OAB apoia além dos advogados experientes, como também aqueles que estão começando na profissão. Nós apoiamos o fim da cláusula de barreira, que hoje proíbe os advogados com menos de 5 anos de atuação a comporem as direções da OAB. Fazer com que a OAB ela passe a ser gerida não só por advogados mais experientes, mas também pela advocacia que entrou nos últimos 10 anos, que é a chamada advocacia jovem, a advocacia início de carreira, que hoje representa 65% da advocacia do Brasil. Essa chapa ela tem aproximadamente 72% de formação de pessoas que nunca participaram do conselho da OAB. Ou seja, uma oxigenação realmente, novas ideias, novos projetos. Três chapas registraram candidaturas para o Conselho Seccional no processo eleitoral da Ordem dos Advogados do Brasil. A chapa 1, OAB para Frente, a chapa 2, OAB para Você e a chapa 5, Nova OAB. A votação acontece dia 30 de novembro em Goiânia. Daqui para frente um novo ciclo, um novo ideal, uma nova política institucional, mas com aquilo que aprendemos com eles, que é respeitar a instituição.